Lauren confirma a teoria Cameron. Taylor Swift expõe Matthew. A felicidade Tyrone. A felicidade Matilda. E o meu, o seu, o nosso Kemna está vivo. Isso e muito mais agora no Preto Sábado. Seguinte, mais um plantão sapatão no ar, isso mesmo, bicho, quanto tempo? E sim, galera, eu estou de cenário novo, passei 3 dias arrumando este quarto pra isso. E tipo, gente, ficou muito legal, olha só, botei umas luzezinhas, tá vendo? Coloquei várias coisinhas legais, tem a parte dos pôsteres, enfim, muita coisa. Se vocês querem que eu faça um tour aí pelo meu cenário novo, já comenta aí embaixo. Por falar nisso, bicho, já comenta qualquer coisa aí. Vocês sabem que isso ajuda muito o canal. Já curte logo o vídeo, comenta logo. Ah, Luiz, mas eu vou curtir agora e se eu não gostar do vídeo? Se você não gostar, depois você dá dislike. Mas por enquanto, deixa no like, querido. Uma coisa muito importante de dizer é pra ligar o modo Alice, hein? Ligar o modo Alice, que eu não tenho obrigação nenhuma de estar dizendo fatos concretos aqui, verdades. Tá? O meu objetivo é fazer você, linda que está assistindo, lindo que está assistindo, se afundar ainda mais nos seus problemas mentais. Dito isso, não é mesmo? Já me segue também no Instagram, no Twitter, já me manda lá as coisas. Eu gosto muito quando vocês me mandam as coisas por lá. Inclusive, já também grava aí, ó. Tô assistindo Luiz, viado. E me marca lá no stories pra eu poder repostar no meu, tá ok? Mas agora, gente, vamos começar. Vamos por onde eu começo? Eu não sei. São tantas coisas bacanas. Porque assim, rolou o Oscar, né, domingo. E rolou festa após Oscar também. E aí, teve Tyrone, né, numa festa do Oscar. E a Lauren, obviamente, foi obrigada a postar fotinhas aí dela com o Ty no story. Gente, a felicidade de um casal é impressionante, contagia. Tô aqui contagiada pelo ritmo ragatanga, né, da felicidade desse casal. O que mais me chamou a atenção foram essas rosas aí murchas, não é mesmo, dona Lauren? Porque a Lauren, a Lauren faz umas pegadinhas, gente, que é surreal. Ela diz assim, tá, eu vou postar, vou colocar umas rosas aqui, tá? Mas aí, assim, não é uma rosa qualquer, porque a gente bem sabe que a rosa florida, a rosa bonita, pra quem ela guarda. A rosa murcha fica aí para o Ty. Será uma coisa aí do pau do Ty? Pau murcho? Eu não sei. A Lauren também não deve saber, porque ela não gosta disso. Protesto! Protesto! Ela gosta sim, que ela é bissexual, gosta dos dois. Mas ela não gosta do Ty, tá? Vamos consertar isso aqui. O negócio do Ty, ela não gosta mesmo. Uma coisa bem semelhante, gente, que eu reparei. Cadê minha lixa? Pra eu lixar minha unha, que eu adoro uma fofoca. Uma coisa muito interessante que eu reparei foi assim, que a Camila também foi pra uma festa aí pós-Grammy, não é mesmo? Só que ela foi com o Guru, né? Guru, pra quem não sabe, é o Matthew, namorado dela. E assim, a felicidade da Camila, que foi arrastada para o evento. Porque assim, gente, se uma pessoa chega na minha festa com essa cara, eu digo, vai embora. Vai embora que aqui, minha filha, eu não vou fazer ninguém ficar obrigado neste lugar. Porque a Camila estava com uma cara que estava ali obrigada. Que não foi ali porque queria. Então assim, com certeza, no contrato assinado estava lá. Aí para festas com ele, para mostrar ele. E eu já vou emendar aqui, né, que Taylor Swift, a rainha do mundo, dona e proprietária, a gente só tá vivendo nele. Eu sempre digo isso aqui pra vocês, gente. Taylor Swift é dona do mundo e ela permite que a gente viva e respire o mesmo ar. Ela vai, né, está lá Camila, ela, outra amiga lá, e aí conversando com o Matthew. A cara da Taylor diz tudo. Taylor diz, eu não sou obrigada. Aqui não, eu não sou obrigada a aguentar
falcatruas desse homem. Olha a cara de Taylor Swift, gente. Expondo Matthew, né? Se Taylor Swift não gosta dele, eu também não sou obrigada a gostar, tá bom? Ai, Taylor, vai, Taylor, expõe, Taylor. Expõe tudo, Taylor, tudo. Sim, Taylor, tudo, Taylor, Taylor. Uma outra coisa, gente, que eu fiquei meio encucado foi com nossa amiga Sinusite. Quem é essa Sinusite, Luiz? Sinusite é a mãe da Camila, Sarno. Tava Camila, né, e Sinusite voltando aí, né, pra Miami. Não sei de onde estavam voltando, só sei que estavam juntinhas. Que deu, Sino? Que deu que você não estava aí correndo pra tirarem fotos só da Camila? Ah, não, pera, não tinha nenhum paparazzi. Vocês veem, né, gente, quando é, né, Camila, Matthew e Sino, tem 300 paparazzi pra ter foto em HQ, né, e Sino sai que nem uma barata tonta correndo pelos lados, você tá me entendendo? Doida em Cristo, dizendo, pelo amor de Deus, que eu não saia nas fotos pra não acabar o contrato. Mas quando é só Sino, né, e Camila no aeroporto, a gente tem essas imagens aí feitas por fãs, né, pessoas no aeroporto com a qualidade meio, né, irreconhecível. Quer dizer, gente, diz que o peixe morre pela boca, né, os PR também morre aí pela falta de criatividade, porque eles acham que a gente é burro, mas a gente não é, a gente é doente, mas não é burro, queridos agentes que fazem os PR, a gente tá aqui, ó, sempre alerta. Nossa nota no Enem provavelmente é zero, mas aqui, querido, aqui não. Aqui vocês não se criam, porque em termos de Cameron Shipper, nós aqui, ó, vamos dando 10 a 0. E, gente, seguinte, uma arroba mandou isso no Instagram, esqueci até de tirar o print pra mostrar aqui, gosto de expor as pessoas aqui. Mas, assim, se lembra que no plantão passado eu mostrei a foto que a Lauren postou no stories dela sozinha? Só que isso era um edit, porque a foto real tinha ela com o Ty, e ela preferiu postar ela sozinha. Não julgo, Lauren, eu faria o mesmo. Mas, assim, a Lauren também postou um edit, né? Lá naqueles tempos passados, dela com a Camila. Só que esse edit, gente, tinha uma menina no meio, e a Lauren preferiu postar ela e a Camila sozinha. Quer dizer, Lauren, o que você quer me dizer com isso, querida? Quando é com seu amor, você posta junto. Quando não é, você posta separado. E qual é o argumento do Pirocanizer pra isso? Nenhum, não é verdade? Quanto a fatos, não há argumentos, Pirocanizer. Aqui não, né? Parte pra outra, querido. E ainda, falando em Lauren, gente, ela postou uma foto que, mais uma vez, pasmem, né? A gente ficou sem saber. É a Camila, é a Lauren, eu não sei muito bem. Acho que é, deixa eu ver. Ah, é a Lauren mesmo, exatamente, porque assim, nessa parece a Camila, né, contra fatos não há argumentos, nessa a gente já vê que é a Lauren, mas a gente realmente, né, até a gente não sabe o que comentar, porque às vezes eu falo, né, aí vou comentar, Camila, que linda você, ah, não, é a Lauren, a gente realmente não sabe, e aí eu fiz todos os cálculos pra vir aqui dizer a vocês, preste atenção no que vocês comem. Prestem muita atenção no que vocês comem, porque, né, você é o que você come, e está a prova aí, Lauren Hereg, né, e Camila Cabey. E, gente, vamos lá, que essa aqui é boa, hein, essa aqui é maravilhosa, que foi a Lauren expondo aí a teoria do Sol e da Lua, né, Cameron. Primeiro de tudo, ela tava ouvindo uma música chamada, deixa eu dar uma olhadinha, tava ouvindo a música Força, Coragem e Sabedoria, em uma playlist ou álbum, não sei muito bem, chamada Full Moon Mood, que é modo lua cheia, né? Só aí a gente tem, né, uma evidência mesmo, porque tá falando da lua. Mas aí a música, a gente, diz basicamente o seguinte, que ela esconde algo por muito tempo, por medo de julgamentos. Por isso ela sempre vai adiando a vida para o amanhã. Vai adiando. Quando é que eu vou assumir Cameron? Ah, deixa pra amanhã, gente. Eu não tenho coragem agora. Atrás do meu orgulho vive um eu que conhece a humildade dentro da minha voz. Há uma alma, e da minha alma uma voz.
Ela diz assim, mas eu tenho muito medo de fazer uma escolha. Quer dizer, vamos aqui pros fatos. Porque a Lauren já se assumiu bissexual, não é mesmo? Já disse pra todo mundo. Sou bi. E daí? A Lauren está em um relacionamento com um homem da vida dela, segundo ela, né? Segundo o post aí no Instagram, é o homem da vida dela que ela ama. Então, Lauren, você tava ouvindo uma música que tem medo do julgamento, medo de assumir algo, medo de dizer algo. Que é isso, querida, se você já assumiu as coisas? Se você está aí com seu homem, qual é o medo, Lauren? Que julgamento é esse, meu amor, que você tem medo? Senta aqui comigo, querida, vamos conversar. Porque assim, gente, né, você tá aí com esses questionamentos antes de você se assumir, antes das coisas acontecerem, tudo bem. Mas você ter esses questionamentos, você já se assumiu, você é porta-voz da comunidade, você com o seu relacionamento maravilhoso. Eu não entendo, Lauren, por favor, me ajude a entender. E neste mesmo dia, né, dela ouvindo esta música, ela começou a curtir aí algumas fotos, né, de sol e da lua, né, de uma mulher beijando a lua, de sol e lua. Quer dizer, fica claro o que que a Lauren queria dizer. E eu sinto muito se você não conseguiu captar ou se você não acredita que tem alguma coisa relacionada a Cameron nisso aí. Infelizmente, Deus criou as pessoas, umas com inteligência, outras não. Eu realmente tenho um QI elevado, já entendi todo o Paranauê. Ai, Lauren, eu também tenho medo, Lauren. Que medo do julgamento, que julgamento grande, Lauren. Mas bota tudo, Lauren. Bota o julgamento todo, Lauren. E, gente, o nosso Kamina, Kamina, está vivo. E eu posso provar. Depois de várias décadas aí, né, a Camila postou uma foto e a Dinah Jane, resolveu ir lá e curtir. Ela não aguentou e curtiu. O post é basicamente a Camila dizendo, né, se comporta como uma garota, mas ela é realmente uma caminhoneira. Camila, você está dizendo o que todo mundo já sabe. Cadê aquele meme? Eu já sabia, Camila, que você é uma caminhoneira retada. Porque a Dinah sabe, Dinah assinou embaixo. Que, né, Camila pode às vezes parecer uma menininha indefesa por fora. Ai, que menininha bonitinha. Mas a gente sabe, e Dinah também sabe, que na verdade Camila é uma boa, né, de uma caminhoneira pocheteira, sapatona, que a gente sente longe o cheiro do fucking couro. Mas agora eu quero saber de vocês, queridos, o que é que vocês acham aí de tudo isso que acontecera esses últimos dias? Comentem embaixo que eu quero ficar sabendo, meus amores. Ah, Luiz, você viaja muito. Eu vou parar de assistir seus vídeos. Tá bom, querido. Pode sair, querido. A porta ali, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Então é isso, queridos. Falou, já vou.